Oi pessoal, mais um vídeo do canal Tudo Pra Você e um cafezinho pra despertar a alma. Hoje o sol já saiu bem cedinho, tô aqui e eu vim aqui gravar um conteúdo bem legal pra vocês. Ontem eu precisei ir comprar umas blusinhas, umas camisetas pra minha filha, porque ela começou a trabalhar e aí ela precisava de algo específico, né? Então eu acabei comprando uma blusinha que ela pediu, que ela já tem uma aqui, só que eu comprei de couro diferente e tava em promoção. Eu tive uma sorte de ir na Hering, que vocês não têm noção. Gente, pensa numa marca que eu amo desde adolescente, tá bom? Então é assim, Hering é tudo de bom. E vocês não imaginam que eu tive uma sorte de pegar, eu não sei se era vendedor ou era gerente de lá, tipo assim, fora do sério, sabe? Sabe quando você entra numa loja e você se sente confortável e batuqueira? Confortável e te ajuda, te auxilia no que você quer. E ele, sem eu perguntar, ele me indicou, ó, tem essa promoção aqui. E eu tava precisando, vocês não vão acreditar no que eu comprei. Peraí. E aí, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu colocar esse cafezinho pra cá, porque eu sou meia patetinha e é capaz de eu manchar essa roupa, alguma coisa assim. E aí, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Primeiro, eu vou mostrar as blusinhas que eu comprei, né, pra minha filha. Ela já queria algo que ela já conhecia, e aí eu fui lá pegar, né, porque tava em promoção. E é isso. Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu comprei blusinhas e uma camiseta, né, que tava em promoção. Ó, tem duas notinhas aqui e vamos avante. Ó, eu comprei essas camisetinhas aqui, ó, pensa na qualidade. Ela já tem uma branca dessa aqui, que pensa na qualidade dessas camisetinhas. E assim, sabe? Vale super a pena, não levanta a bolinha. Ó, é bem básica, bem simples, mas combina com tudo. Então, essa daqui, aí eu peguei uma preta, né? Peguei uma preta, ó. E uma bege que ela já usou. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui pra vocês. Ó, fui pegar lá pra vocês. Então, foi essa meia amarelinha, essa preta, essa pretinha aqui e essa daqui, ó. Tipo marronzinho, ó. Ela já usou, então eu já lavei, ó. E ela vai. Então, ela vai depois dar uma passadinha, ó. Então, essas três aqui, ó. Tá vendo? Tava até dobradinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, então essas três. Cada uma, se eu fosse comprar avulsa, ia sair R$ 69,90. Você levando a partir 3 peças, saiu R$ 59,90, tá bom? Então vale super a pena. De R$ 69,90 saiu por R$ 59 a partir de 3 peças. Tá bom? Então valeu super a pena. Ó, é básica, combina com tudo, né? Jogou um casaquinho por cima, ou pode usar assim mesmo. Jogou uma camisa por cima, um quinoma, alguma coisinha assim, fica bem legalzinha, tá bom? E tem outras cores também. E só eu só notei que o tamanho não tinha, tipo assim, eu acho que não tinha GG, não. Só tinha G e eu acho que tinha MP. Ele falou que tava vendendo demais. MP tinha poucas unidades, tá bom? Mas aí tem um problema que eu notei, tá? Da Hering. Opa, meu Deus do céu. Toda hora eu bato nesse pé desse tripé. E aí, o que que eu notei na Hering? Que não é todas as lojas que tem variedades. Igual esse dia eu passei na loja da Paulista. Meu, não tem nada ali perto, na Paulista. E eu comprei essa camisetinha aqui, ó, que tava em promoção, tá? Que tava em promoção. Tava 27 e pouco. R$ 27,99, aí eu já acabei comprando. E lá sempre tem umas arara em promoção. Ó, é puro algodão, 100% algodão, bem fresquinha, tá vendo? Ó, e tem várias cores. Vale super a pena.
Gente, olha, eu vou falar pra vocês, camiseta, roupa da Erin, olha, é tudo de bom. Meu esposo tem algumas e assim também, né, gente? Né? Vamos falar a realidade. Nada de jogar no tanquinho, deixar 3 dias de molho e lavar a roupa de qualquer jeito, né? Então, a gente tem que cuidar daquilo que a gente consegue com muito esforço, né? E que Deus dá a oportunidade da gente ter. Tem que ter zelo com as coisas. Eu sou chata mesmo pra. Ó, essas roupas aqui, eu não lavo em qualquer sabão. É sabão de roupa colorida. Então, você não vai misturar uma camiseta que solta tinta com uma camiseta clara ou com uma camiseta, né? Então tem que saber. Preto, lava com roupa preta, tá bom? Se você quiser cuidar da sua roupa e deixar sempre nova, tem vídeo aí no canal que eu gravei pra vocês. E aí, ó, a segunda sacola, vou mostrar pra vocês. Rapidinho. Eu tava já quase. Já tinha escolhido tudo. Ele falou assim: moça, você não. Moça, você não. Você não quer ver aqui como é que é? Umas promoções que tem? Aí eu falei, o que que é? Aí ele me mostrou, pijama. Gente, vocês não sabem como a gente tava precisando de pijama. E aí, gente, vocês não vão acreditar no valor que eu comprei. Então, gente, vai na loja do Shopping Tatuapé se vocês tiverem oportunidade. Eu tava lá próximo, então eu resolvi passar lá. E aí, vocês não têm noção. Não tem noção do que eu consegui. Graças a esse vendedor que é top. É top, é top, é top. E aí, agora eu sempre vou lá. Gente, ó. Pijama tava R$ 119. Eu paguei 47. Ó, não é mentira, ó. Eu paguei R$ 47,99. Eu não acreditei. Aí eu comprei um pra Ru, né? Comprei um pra cada um. E ainda vem com um saquinho aqui, ó. Gente, é 100% algodão. Ainda vem com um saquinho para você guardar ou para você fazer alguma outra coisa. Ó. Gente, eu, pijama, camisola, tem que ser de algodão, 100% algodão, porque para mim não serve. Aí, ó, vem o shortinho, né? O shortinho, olha que bonitinho. Só que tinha poucas unidades. Mas só que ele falou que ia chegar mais. Ó. Tá vendo? R$ 119,90 por R$ 47,99. Gente, vale super a pena. Eu, ó. E aí comprei, pra elas é tudo vem com saquinho também e o shortinhos. Olha só que fofura. Que fofura. Com as frutinhas aqui, ó. Kiwi, maçã. Olha só que legal. Muito bom. E aí, aproveitei e comprei um pra mim também que eu precisava demais, ó. 100% algodão. Só tinha essa cor, né? Que. E vamos lá, ó. 47, ó. 47,90. O meu é o G. Eu não gosto de nada apertado. E é isso. Comprei. Não sou muito de usar essas bermudinhas aqui, mas vamos em frente. E é isso. Eu gosto mais de camisola. Se tivesse camisola, eu ia pegar umas duas. E é isso, ó. Tá vendo? Olha só que fofura. 100% algodão. Dá pra dormir no frio, dá pra dormir no calor, melhor ainda. E então, sempre passa na Hering. É o que eu falei. Às vezes você acha que tem uma. Você vai achar que essas peças tem na Hering próximo de você, mas não tem, tá? Às vezes acaba rápido e às vezes as lojas não manda tudo pra. Eles não recebem todo o estoque que tem nenhuma que tem na outra, tá bom? E é isso. E deixa eu falar pra vocês: se eu fosse, olha só pra vocês verem, se eu fosse comprar todos esses pijama, eu iria pagar aqui no preço real R$ 359 e um pouquinho. Eu paguei R$ 143,97. Então, eu não acreditei. Quanto que vocês pagam aí num pijaminha desse aqui? De 80 pra cima, entendeu? Vai na Marisa, vai na C&A, vai não sei mais aonde é que vocês vão pagar. Não,
Então, vamos correr atrás de promoção. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de ativar o sininho para receber todos os vídeos que eu faço com muito carinho para vocês. Espero vocês sempre aqui.